Beleza, X Gigs na área. Estou aparecendo pela primeira vez. Bom, primeiramente eu pedi desculpa aí, porque nós da More Xbox ainda não temos uma placa de captura, então estamos gravando pelo melhor celular que temos, né? Na verdade, minha esposa está gravando, porque cada integrante é de cidades diferentes. Só eu e o Xcapim BR, que é daqui, da nossa cidade mesmo. Bom, galera, também queria agradecer a todos inscritos no Face, no canal do YouTube, no Twitter, no Instagram. Muito obrigado mesmo, de coração, vocês não sabem o tanto que vocês estão nos ajudando aí. Bom, por que que eu apareci hoje, além de agradecer vocês? Porque essa semana eu recebi isso aqui da minha esposa, um presente. E eu não abri ainda, vocês podem ver que tá lacradinho, eu vou fazer um unboxing pra vocês verem o que que é. Eu sei o que que é. Esse aqui é um controle Creeper Xbox, tá, do Mine, cara. Eu não sou muito bom de Mine, eu não jogo muito Mine, porque eu não sou bom, quem joga é o Gus. Só que eu sou muito fã do jogo, eu sou muito fã do Creeper. Então o Gus me chama sempre pra ver as construções dele lá, aquelas enormes. Ah, vocês estão vendo o vídeo dele da igreja também. Mas eu sou muito fã do Creeper, então ela me deu. Então eu vou fazer um unboxing aqui na frente pra vocês verem. Vamos ver o controle como é que é, vou falar do controle um pouco. Vamos abrir ele aqui. Chegou hoje pra mim. Aqui, já vim fazer o unboxing pra vocês. Aqui, tirar toda essa proteção aqui que eles mandam. Beleza. Aqui, beleza. Abrir a caixa aqui. Top, hein? Os caras mandaram até uma capinha verde, velho. Ó. Tem uma capinha verde aqui, ó, pra pôr no controle. Top, hein? Top. Capinha verde aqui. Vamos abrir aqui que eu já dei uma encaixada na caixinha aqui. Beleza. Vamos lá. Bom, galera, a caixa dele tá bem legal mesmo, a caixa. Bem detalhada, ó. Com alcinha e tudo aqui. Microsoft. Bem legal a caixinha, vamos ver por onde abre ela aqui. A gente já tira ele aqui. Tem umas colinhas aqui. Vamos abrir aqui. Beleza. Então, vamos lá. Vindo aqui a caixinha. Vê aqui, ó. Pilinha. Que não precisa, que a gente tem Play Charge. Caixinha dele, vamos ver se tem uma coisa, manualzinho. E aqui tem um código. Tal, tal. Veio escrito aqui, tem um código aqui atrás. 14 dias de Gold. Live Gold, ó, veio o código aqui. 14 dias, mandaram de brinde pra mim aí. Manda pra todo mundo que compra o controle. Bom, galera, aqui ó, o controle muito bonito, muito detalhado. Gostei mesmo do controle. Aqui atrás tem a TNT, tem o fiozinho saindo aqui. Acho que não vai dar pra ver muito bem aqui, ó, por causa da câmera, o fiozinho. E aqui ó, na tampinha tem a pólvora. Tem a pólvorinha aqui. Muito 10 o controle, muito bem. Parabéns, Microsoft. Bem levinho o controle. Muito bonito, bem detalhado o controle aí. Detalhado mesmo, ó. Gostei. Mandaram até a capinha aqui. Se quiser pôr em outro controle, tá aqui a capinha. Capinha bem, bem revestida, bem bonita mesmo. Então, galera, tá aqui, ó, meu presente, o unboxing da semana aí. Controle Creeper. Queria agradecer a minha esposa, né? Porque foi ela que me deu. E queria agradecer a todos, e quem não é inscrito aí, por favor, se inscreva no canal, dá uma força pra nós aí, vai aparecer no final do vídeo com todos os links, todas as inscrições aí pra vocês se inscreverem, bem fácil. Queria mandar um salve lá pra galera que pediu pra mim no YouTube lá, tá mandado o salve aí, quem quiser pedir salve, só falar lá pra nós. Muito obrigado mesmo, fiquem com Deus e até mais. Valeu, galera!